Nayara, bom dia para você. Oi, Marcelo, bom dia para você, a todos que nos assistem no Balanço Geral amanhã. Isso mesmo, Marcelo, os criminosos que estavam armados, ambos com um revólver calibre 38. Aqui ao meu lado está o Tenente Rocha, tá? A Rotan que foi chamada logo após esse roubo. E aí uma pessoa viu quando a caminhonete parou aqui já sem combustível e os dois criminosos acabaram entrando aqui na mata, né, Tenente? Bom dia para o senhor, como que foi toda essa ação? Recebemos informação através de 190 que dois indivíduos armados realizaram um roubo a uma caminhonete Amarok de cor branca. De pronto, realizamos ali o patrulhamento intensivo na região, das possíveis regiões de fuga do veículo. Quando um transeunte informou que dois criminosos, dois indivíduos, abandonaram a caminhonete e adentraram a região de mata ali de forma suspeita. Uhum. Sendo assim, a equipe deslocou até o local e de pronto ali percebeu que era veículo roubado. Adentramos a região de mata ali e quando nós perceberam a presença policial, já atiraram contra a equipe, que revidaram a injusta agressão ali, resultando nos dois criminosos alvejados e mortos no local. Eles abordaram a vítima no setor Santo Antônio, setor Santo, não é isso? Antônio, positivo. Santo Antônio. Levaram também, além do carro, pertences, né? Com vários pertences dele que estavam dentro do veículo dele. E a vítima me falou que eles armados, apontando arma, enfim, fazendo toda aquela pressão psicológica também na vítima. Positivo. Com eles foram apreendidos dois revólveres e um jammer, um bloqueador de sinal ali para bloquear o rastreamento da caminhonete. Então o senhor acredita que esse carro já ia para um desmanche, por exemplo? Possivelmente. E eles já têm passagem, já tinham passagem pela polícia, Tenente? Eles estavam com identificação? Não, eles não estavam com nenhuma identificação no momento. E agora não sabemos as passagens que eles possuem. E o que chama atenção também é como a polícia pode contar com o apoio da população, né? O senhor me falava que quem viu o carro parado aqui foi uma pessoa que estava passando justamente no local e já acionou a Rotan. O transeunte viu ali, achou suspeitos os veículos abandonando, os criminosos abandonando o veículo e entrando no mato. Já viu uma viatura de Rotan e já passou as informações. Tá certo, Tenente. Obrigada. Muito obrigada pela entrevista. Parabéns aí pelo trabalho. Obrigado. Marcelo, eu vou conversar aqui com a vítima. Obrigada. A vítima está aqui com a gente, que ela já vai embora. O seu Nelson Júnior, ele que foi abordado no setor Santo Antônio, estava me contando aí que ele estava vindo do aniversário dele, né? E acabou sendo abordado junto com uma amiga, já os criminosos armados, né, seu Nelson? Como que foi toda essa ação? Bom dia para o senhor. Bom dia. Eu estava comemorando o aniversário meu, no EG, eu saí em volta mais ou menos de 11 horas do um espaço de eventos que eu tenho, que a gente estava lá, saiu. Na volta eu parei na porta do condomínio onde eu moro, para essa amiga minha chamar o Uber para ela ir embora para a casa dela. E estava demorando muito e a gente pegou e falou assim, não, vamos parar num posto de gasolina que lá talvez é mais fácil e tal. E antes do posto, do lado do posto, uma distribuidora de bebida. Aí eu parei a caminhonete, quando eu desci para pegar duas bebidas para a gente, até o Uber chegar, coisa de 10 minutos mais ou menos, foi na mesma hora eles já chegaram, dois elementos, já com duas pistolas na minha cabeça. E tiraram a minha corrente, uma corrente minha de ouro, os pertences e tal, e entrou dentro da caminhonete muito agitado e levou. Mas graças a Deus, o pessoal aí da polícia aí deu conta de recuperar e... E o senhor bom recebeu? Pra mim que tô vivo, né? Eles, não, claro. Foi ruim para eles. O senhor recebeu a ligação da polícia agora e veio para cá? Meus pertences estavam todos dentro da caminhonete, até a chave do meu apartamento. E eu tive que ir para casa de um amigo meu, que ele foi lá me buscar. Ele me buscou e eu voltei. Eu estava dormindo já, quando a gente recebeu uma ligação, né? E ligou no telefone dele e a gente pegou e veio até o local para encontrar aqui a caminhonete e pegar meus pertences que tá dentro dela, que até no momento nem a chave do apartamento eu tinha pra inventar. Tá certo, seu Nelson, obrigada, viu? Calma aí, que o apresentador Marcelo quer perguntar. Marcelo, quer fazer uma pergunta pro seu Nelson? Quero sim, Nayara. Primeiro, dar os parabéns pro trabalho da polícia. É que os policiais entraram na mata durante a madrugada, noite, sem visibilidade alguma, foram recebidos a tiros e revidaram, claro, né, porque a polícia é preparada para isso, e esses criminosos acabaram mortos. E aí, a pergunta que eu faço para o Nelson é a seguinte: o que passou na cabeça dele na hora que o cara chegou ali, ó, com a arma, né, apontando na direção dele,
completamente alterado, né? O que que passa na cabeça de quem está sob a mira de um revólver? O Marcelo está perguntando o que que passou na sua cabeça na hora que os criminosos chegaram armados, né? O que o senhor pensou naquele momento? É a segunda vez que eu passo por uma situação dessa, né? Porque da outra vez entraram dentro da minha loja, me algemaram, levaram uma caminhonete dentro da loja e é ruim, a sensação é ruim. Porque você fica impotente nessa hora, porque o que faz, parece que você é tratado como um lixo. Então é, leva o que é seu, que você trabalha, conquista e ele chega e leva. Então a sensação é péssima. Eu não desejo isso para ninguém, nem pro meu pior inimigo. Ainda bem que o senhor não reagiu, né? Em nenhum momento pensou nisso. Não, não. Graças a Deus a reação, porque eles estavam em primeiro lugar, deu para notar que eles estavam bem drogados, e do jeito que eles colocaram a pistola na minha cabeça lá, se qualquer reação eu acho que já era. Então, deixei levar o que tinha de levar. A única coisa que eu não recuperei foi uma corrente minha que eu tinha de muito carinho. Mas é assim mesmo, a gente trabalha e compra de novo depois. Isso mesmo, obrigada, viu? Tudo obrigado de bom pro vocês. Senhor. Marcelo, pois é. Como você falou, a polícia agiu rápido, o confronto aconteceu aqui na GO020. Os corpos aí dos dois criminosos ainda estão na mata. Eles que estavam armados, ambos com um revólver calibre 38. E aí a gente mais uma vez chama atenção, né? No caso de roubo, de furto. No caso de roubo, não reagir, né? Você viu o que o seu Nelson falou. Ele nem se mexeu, porque qualquer movimento aí poderia ser fatal. Graças a Deus, no fim das contas, ele está aí também vivo, já recuperou os bens deles. Marcelo. E a gente segue acompanhando, notícia urgente, polícia no local ainda, os corpos ainda não foram removidos. A qualquer momento, a Nayara volta com mais informações direto da GO020, bem em frente ao Autódromo de Goiânia, onde aconteceu esse confronto durante a madrugada. A gente segue acompanhando tudo ao vivo, deixando você de casa muito bem informado.